O exame já confirmou e marcou dois tracinhos. Não existe mais dúvida, tá garantido que o seu ventre vai gerar um nosso filho. Avisei a família e até os vizinhos. Os sintomas já começaram a aparecer: tontura, enjoo, estresse e sem perceber. A barriguinha de longe já dá pra ver. Tá cada vez mais linda junto com você. Prepara que seu corpo vai se modificar. Por dois agora vai ter que se alimentar. Acorda na madruga, vai virar rotina. Apenas uma fase, um ciclo da vida. Eu não vou sair do seu lado.